Senhor. Arrependo-me por ter ofendido. O quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos. Não deve trapacear, mentir, matar, roubar, cair em tentação. Eu tive um sonho esta noite. Romeu e Julieta, de William Shakespeare. Vai sobre espada, ou então me ajude a abatá-los com ela. Ele mente! Ele é parente!